O Núcleo de Estudos de População Elza Bercó, o NEPO da Unicamp, realizou em 14 de outubro mais um evento da série Tempo de Debate. O Tempo de Debate consiste em reuniões mensais, realizadas sempre às segundas e quartas-feiras do mês, aqui no auditório do Núcleo de Estudos de População Elza Bercó, conhecido como NEPO. Consiste em apresentações de pesquisas já realizadas ou em andamento de pesquisadores do núcleo ou de pesquisadores externos. O professor Ronaldo Almeida, do Departamento de Antropologia do Instituto de Filosofia e Ciências Humanas, apresentou sua pesquisa com o tema: O Brasil será evangélico? Hoje nós temos uma realidade de, hoje não, já algumas décadas um processo de mudança religiosa no Brasil, de queda do catolicismo romano. De crescimento de igrejas evangélicas, sobretudo as igrejas pentecostais, e crescimento também de espíritas, um estabelecimento, uma continuidade das religiões afro-brasileiras e também um crescimento das pessoas que se dizem sem religião. De forma geral, esse é o cenário de mudança religiosa no Brasil, captado a partir dos dados censitários dos últimos cinco censos, certo? E. Mostra, portanto, cada vez mais um processo de construção de um pluralismo religioso no Brasil, onde é quebrado ou diluída a hegemonia católica. Acho que esse é um primeiro grande movimento, uma, uma construção de um pluralismo religioso, mas um pluralismo também muito cristão, na medida que, apesar... Da queda do catolicismo, que continua crescendo bastante, são as igrejas cristãs, sobretudo também as, igreja, as igrejas evangélicas. Né? Então, a gente tem uma, uma mudança religiosa, de maneira demográfica geral, uma mudança no interior do, do, do cristianismo, uma transição de católicos para evangélicos. E uma massa menor, em torno mais ou menos de uns 12%, 13%, dessa diversidade religiosa, inclusive de pessoas que, se, que dizem não ter religião nenhuma. Então é basicamente esse cenário que temos hoje. E a pergunta do seminário, que o, a, a, a palestra visa responder, é se essa tendência de crescimento evangélico e diminuição do catolicismo, uma hora isso se é, igualiza, né? E o, e o momento seguinte os evangélicos passariam os católicos? Essa é uma pergunta, é uma especulação, é uma provocação, porque isso, se acontecer, vai demorar pelo menos algumas décadas, né? mas é uma tendência atual. Então a reflexão hoje é sobre isso.